Olá, turma! Olá, meus amores! Como vocês estão? Vamos lá? E aí, já pegou a garrafinha? Já se acomodou aí num lugar bem confortável para você assistir a aula? Então, vamos lá! A nossa aula de número 132, 16 de julho, quinta-feira. A área Matemática e Ciências da Natureza, com o tema Todos contra o Bullying. A nossa parte 4 dessa aula. Vamos lá? Nosso amigo calendário, que você já sabe que é para registrar as datas, que tem os dias da semana, os meses e o ano. Marca aí, ó, e vamos lá. Nós vamos assistir esse vídeo. Trouxe uma música. Nós estamos falando sobre bullying já na nossa quarta aula, e eu trouxe essa música para compartilhar com vocês. Com a gente, vamos acabar com o bullying. Oi! Xinga, briga, ofender. Fora bullying, sai pra lá. Sua persegue, intimidar. Fora bullying, sai pra lá. Mulher de muito mau gosto que causa desgosto e humilhação. Combater o bullying todo dia podemos fazer com o coração. Quem tá fazendo maldade, tá na hora de parar. Bullying é violência, nem deveria começar. Não precisa ficar calado, diga o nome do agressor. Na escola reúne os amigos, levando o assunto ao professor. Respeitar as diferenças é o melhor que podemos fazer. Com amigos de bem com a vida é mais alegria e muito lazer. Oi! Não quero ver ninguém fazendo bullying por aí, hein? Xingar, brigar, ofender. Fora bullying, sai pra lá. Sua perseguir, intimidar. Fora bullying, sai pra lá. Bullying de muito mau gosto que causa desgosto e humilhação. Combater o bullying todo dia podemos fazer como gosta. Quem tá fazendo maldade, tá na hora de parar. Bullying é violência, nem deveria começar. Não precisa ficar calado, diga o nome do agressor. Na escola reúne os amigos, levando o assunto ao professor. Respeitar as diferenças é o melhor que podemos fazer. Com amigos de bem com a vida é mais alegria e muito lazer. Xinga, briga, ofender. Fora bullying, sai pra lá. Sua persegue, intimidar. Fora bullying, sai pra lá. E aí, gostaram da música? Eu também gostei. Quando o bullying, ó. Fora bullying, sai pra lá. Isso mesmo. Porque quando a gente é amigo, que a gente estuda, quanto mais amigos, melhor. E continuando o nosso tema, vamos recordar a diferença entre o que é e o que não é bullying? Na letra da música, teve algumas palavras que realmente são bullying, né? São práticas do bullying. Nós já vimos que tem vários tipos, tem o bullying físico, o verbal, o social, tem o material quando destrói, quando danifica o material dos colegas. Vimos também o cyberbullying. Mas o que é bullying e o que não é? Nós também já falamos sobre isso. Você lembra qual é a diferença? Bullying é o conjunto de violências repetitivas com pessoas que não têm como se defender. Agressões verbais, morais, sociais, virtuais, físicas e psicológicas que humilham, intimidam e traumatizam a vítima.
Brincadeiras e apelidos só são legais se a pessoa que recebeu o apelido ou foi a vítima da brincadeira, né? Se ela gostar. Se a pessoa não gostar, não repete. A brincadeira não foi legal e o apelido também não foi. O que não é bullying? Situações ofensivas não repetitivas, não intencionais e momentâneas entre pessoas de classes diferentes, tipo estudantes e professores, estudantes e gestores. O bullying é praticado entre pares de uma mesma classe, estudantes e estudantes. Agora que nós recordamos, que tal produzirmos juntos algo contra um bullying? Um cartaz, um folheto, um panfleto, algo que as pessoas possam receber, que a gente possa entregar às pessoas e elas possam ler e levar para suas casas e mais pessoas possam saber o que é o bullying e como combatê-lo. Se você pudesse fazer, o que você faria, né? Bom, já sei. Vamos produzir uma cartilha do bem. O que é que tem que ter nessa cartilha? Se a gente recordar as aulas de linguagem, quando a gente vai produzir um texto, a gente faz o rascunho com as ideias que a gente vai pôr no papel. Nós vamos falar sobre o bullying. O bullying é legal? Não é legal. Então, o que a gente vai fazer? Vamos colocar o que é o bullying, os envolvidos, os tipos. Bullying é crime? É. E o que não é bullying? Olha só. Não faça bullying, faça amigos. Uma figura que mostra onde as crianças estão brincando e se divertindo. Tem alguma criança aí que o rosto ou as ações, o que eles estão praticando na imagem, mostra que eles praticam ou são vítimas de bullying? Não. Aí o que foi que a prof fez? Colocou assim, ó, cartilha de combate ao bullying produzida pelos alunos do segundo ano da rede municipal de Feira de Santana, Bahia. E aqui, você sabe o que é bullying? E as imagens que combinam com o que nós estamos falando, tá bom? Sempre as imagens têm que combinar com o que nós estamos transmitindo, no caso aqui do texto. Você sabe o que é bullying? É um comportamento adotado entre pares, agressivo, intencional, repetitivo, que envolve agressão, desigualdade e abuso do poder. Nas imagens, tem umas frases. Olha só, cada um possui suas características individuais e devem ser aceitos. Eu não sou igual a você. Você não é igual ao coleguinha, o coleguinha não é igual a você. Essas diferenças precisam ser respeitadas e aceitas. A figura ao lado, não pratique, não tolere, não deixe acontecer perto de você. Bullying não é brincadeira. O que você fala pode machucar alguém? Pode. E a gente precisa ter cuidado com as palavras, porque as pessoas são sensíveis. Eu, você, todas as pessoas, todos nós temos sentimentos. E às vezes as palavras machucam demais. E receber a orientação dos mais velhos, dos adultos, dos seus pais, dos seus tios, dos responsáveis, das pessoas da sua família que amam você e querem seu bem, e também ouvir as orientações do seu professor, da sua professora. Quem são os envolvidos? Existem três envolvidos. A vítima, o agressor e a testemunha. Aqui nessa imagem, você pode ver que existe um menino praticando, o menino que está mais tímido, sentadinho. Ele é a vítima e quem assiste são as testemunhas. A mesma coisa. Quando você está passando pelos corredores da escola e que você presencia,
Você também é testemunha. Então, o agressor é quem comete a agressão, a vítima é quem sofre e a testemunha é quem vê. A testemunha precisa ter muito cuidado, porque se ela vê e ela não faz nada, ela acaba sendo cúmplice do agressor. Até mesmo no cyberbullying, há testemunhas. Ao receber e compartilhar as imagens e vídeos e memes das vítimas. Então, nós precisamos ter cuidado, não é só quando nós presenciamos, de estar no local onde está ocorrendo, acontecendo a prática do bullying. O que chega nas nossas mãos através das redes sociais também. E aqui os tipos de bullying, os tipos que nós vimos durante esse percurso. O bullying físico, o bullying verbal, o bullying moral, o material, o cyberbullying, o psicológico e o bullying sexual. Não ao bullying. Todas essas formas que nós estamos vendo aqui são formas de violência e a vítima, ela sofre demais e ela não tem, muitas das vezes, força para reagir e nem para buscar ajuda. Por isso que quem testemunha precisa ficar ao lado da vítima, tanto para procurar o professor, se for dentro da escola, e ajudar a acabar com essa situação. Pratica bullying quem? Insulta, coloca apelidos desrespeitosos, faz comentários intolerantes e desrespeitosos sobre qualquer diferença no outro, espalha fofoca, vídeos e boatos maldosos, destrói ou estraga os materiais escolares, exclui ou isola propositadamente alguém e agride fisicamente ou ameaça. Na escola, geralmente a gente gosta de andar com os amigos que são mais próximos da gente. E às vezes, não é verdade? Acontece de quando chega um coleguinha novo ou alguém que não é daquela panelinha, vocês quererem deixar de lado. Pois é, tá vendo que não pode? A gente precisa receber a todos. Isso mesmo, precisamos receber todos. Bullying é crime. O crime consiste em intimidar, constranger, ofender, castigar, submeter, ridicularizar e expor alguém a sofrimento físico ou moral de forma reiterada. Esse texto a própria pegou da agência da Câmara Notícias, Câmara de Notícias. Olha só. O bullying, ele no nosso país é considerado crime sim, porque ele machuca muitos sentimentos das pessoas e as vítimas, elas sofrem, desenvolvem doenças, elas ficam mais tímidas e elas podem ter pensamentos destrutivos. Nós precisamos cuidar uns dos outros. Nossa primeira comunidade é a família e a gente não sofre bullying na família. A escola é uma extensão da nossa casa. Nós passamos, principalmente vocês, quando a gente está no período normal de aula, nós ficamos na escola de segunda a sexta, ou a manhã toda, ou a tarde toda. Muitos alunos ficam o dia todo na escola. Ali é praticamente sua segunda família. Então, o lugar tem que ser agradável, o ambiente tem que ser agradável. As amizades são muito importantes. E o que não é bullying? Bullying você já sabe. Então, nós vamos mostrar para as pessoas a diferença do que é e o que não é. Mas que fique bem claro, todo tipo de bullying é uma agressão. Mas nem toda agressão é bullying. Entendeu? Às vezes a gente machuca o outro sem querer. Exemplos bem práticos. Na fila do refeitório, um colega esbarra em você, pisa no seu pé e acaba machucando. O que você faria? Isso é bullying?
Outro exemplo, quem pega transporte escolar. Ao sentar no transporte escolar, alguém puxa seu cabelo sem querer ou até mesmo esbarra em você, ao entrar ou ao sair do transporte. O que você faria? Isso não é bullying, porém, se isso ocorrer todos os dias, pode se tornar bullying. Acho que agora entendemos a diferença e dessa forma podemos ajudar quem precisar. Pronto, cartilha pronta, hora de distribuir. Olha quantas cartilhas o segundo ano conseguiu confeccionar e imprimir tudo bonitinho. E para isso, vamos fazer a gincana da amizade. Você já participou de uma gincana? Na sua escola já teve alguma gincana? Assim, distribuímos as cartilhas e arrecadamos alimentos e agasalhos para o Asilo Santana, que abriga e cuida de idosos. A Gincana do Bem terá quatro equipes: azul, amarelo, vermelho e laranja. Em cada equipe terá 10 participantes. São duas tarefas. A primeira tarefa, arrecadação de alimentos. E a segunda, arrecadação de agasalhos. A primeira tarefa, olha só a imagem, vão arrecadar alimentos. Todas as crianças saíram, cada um com um adulto responsável, viu? E foram pelas ruas da cidade distribuindo a cartilha e arrecadando o alimento para doar ao Asilo Santana. Depois de 2 horas, as equipes retornam com as suas arrecadações. Olha só, a equipe azul, cada aluno trouxe 2 quilos de alimento. Na equipe amarela, cada aluno trouxe 1 quilo. Na equipe vermelha, cada aluno trouxe 3 quilos. E na equipe laranja, cada aluno trouxe 4 quilos de alimento. Em cada equipe, nós temos 10 participantes. Vamos ver como ficou a soma, como foi que a professora organizou para saber quantos quilos de alimento cada equipe conseguiu arrecadar? Vamos ver? Olha como foi que a prof fez. Colocou a quantidade de alimentos e na mesma quantidade de membros participantes da equipe. Vamos ver quantos números 2 tem ali? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E as crianças somaram de 2 em 2. Foram colocando os quilos dos alimentos lá na caixa onde deveria colocar. E foram colocando 2 mais 2, 4, 4 mais 2, 6, até chegarem a um resultado. E você aí em casa vai tentar fazer essa continha e colocar o resultado aí no chat, tá bem? Vamos ver a equipe amarela? Lembrando que cada equipe tem quantos membros? Isso, 10. Olha só, de 1 quilo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso mesmo, e vai contar e colocar o resultado. A equipe vermelha arrecadou, cada criança arrecadou 3 quilos de alimentos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí elas vão colocar dentro da caixinha, contando de 3 em 3. E a equipe laranja? A equipe laranja também. Só que ela arrecadou a maior quantidade de alimentos por criança, arrecadou 4 quilos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos conferir os resultados? A equipe azul tem 10 participantes e cada um levou 2 quilos. Conseguiu 20 quilos de alimentos. Vamos ver, ó. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. A
equipe amarela que levou cada criança arrecadou um alimento. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E a equipe vermelha? Você acha que conseguiu quantos quilos de alimento? 30. 3 mais 3, 6 mais 3, 9. E eles foram somando de 3 em 3. Como se na reta numérica, aquela que a gente já trabalhou, ele fosse pulando de 3 em 3. E aí ele chegou no número 30. E a equipe laranja? Quantos quilos de alimento será que a equipe laranja conseguiu arrecadar? 40. Isso mesmo. 4 mais 4, 8. Mais 4, 12. Mais 4, 16. E foi somando de 4 em 4. Ou na reta numérica, pulando de 4 em 4 até chegar no número 40. Tem 11? Ai, Jesus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Misericórdia. Deixa eu sair daqui. É esse. Pronto. Vou voltar. Eu tenho que voltar toda a gravação desse aqui todo. E agora? Que o 30 está aparecendo antes. Não está errado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Pronto. A primeira tarefa, a arrecadação de alimentos. As crianças saíram, cada equipe com um adulto responsável, saindo pelas ruas, distribuindo as cartilhas contra o bullying e arrecadando os alimentos para a gincana. Depois de 2 horas, elas retornaram com as arrecadações. A equipe azul retornou cada aluno com 2 quilos de alimento. A equipe amarela, cada aluno com 1 quilo. A vermelha, cada aluno trouxe 3 quilos. E na equipe laranja, cada aluno trouxe 4 quilos de alimento. E a professora foi anotando dessa forma. Um número para cada participante, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A mesma coisa com as outras equipes. A equipe amarela, ela foi colocando 1 mais 1 mais 1. A equipe vermelha, 3 mais 3, até completar 10. E a equipe laranja também, só que usou o número 4. Porque a equipe laranja conseguiu 4 quilos de alimento por aluno. E aí,
O que que tinha que ser feito? Colocar na caixa de doação. O que que as crianças tinham que fazer? Contar de acordo com o que foi arrecadado. A equipe azul ia contar de dois em dois. 2 mais 2, 4. 4 mais 2, 6. 6 mais 2, 8. 8 mais 2, 10. 10 mais 2, 12. 12 mais 2, 14. 14 mais 2, 16. 16 mais 2, 18. 18 mais 2, você sabe quanto é? A equipe azul arrecadou 20 quilos de alimento. E a equipe amarela? Quantos quilos de alimentos você acha que a equipe amarela conseguiu arrecadar? 10 quilos. Olha só. 1 mais 1, 2. 2 mais 1, 3. 3 mais 1, 4. 4 mais 1, 5. 5 mais 1, 6. 6 mais 1, 7. 7 mais 1, 8. 8 mais 1, 9. 9 mais 1, 10. 10 quilos de alimento. Você consegue achar o resultado da equipe vermelha? Se você achar o resultado, coloca no bate-papo, coloca aqui no chat da nossa aula. Então, vamos lá? Eu vou dar um tempinho para você pensar e contar aí rapidinho. Vamos ver? De 3 em 3. Lembra da nossa reta numérica, daquela que a gente contava, ó, pulando números certinhos? E aí, vamos ver? 3, 3 mais 3, 6, 6 mais 3, 9, 9 mais 3, 9, 10, 11, 12, 12 mais 3, 15, 15 mais 3, 16, 17, 18, 18 mais 3, 19, 20, 21, 21 mais 3. 22, 23, 24. 24 mais 3. 25, 26, 27. 27 mais 3. 28, 29. E agora? 30. 30 quilos de alimentos. E a equipe laranja? Quantos quilos de alimento arrecadou? Quantos quilos de alimento a equipe laranja vai colocar dentro da caixa de doação? Você sabe? Isso, vamos contar de 4 em 4. 4 mais 4, 8. E 8 mais 4? 9, 10, 11, 12. 12 mais 4? 13, 14, 15, 16. 16 mais 4? 17, 18, 19, 20. Até chegar no resultado. Nós vamos precisar de 10 números 4, não é verdade? Para chegar no número 40. A nossa conta tem que continuar até no último aluno com seu material arrecadado, com os quilos certinhos de alimento. Aqui você já pode me dizer quem foi que arrecadou mais? Qual foi a equipe que arrecadou a maior quantidade de alimentos? Quem foi que arrecadou menos? Isso. Se fosse para você ordenar, colocar na ordem certinha, do menor para o maior, como você colocaria esses números? Qual é o menor de todos? 10, depois 20, depois 30 e por último 40. Na ordem crescente, nós começamos do menor para o maior. Quantos participantes tem cada equipe? Cada equipe, no começo a Pró falou que tinha a mesma quantidade de alunos. Você lembra o número exato de cada equipe, de cada participante? 10 participantes, isso mesmo. Foram 4 equipes com 10 alunos em cada equipe. Quantos quilos de alimento cada equipe arrecadou? Você lembra quantos quilos a equipe azul arrecadou? E a equipe amarela? A equipe vermelha? A equipe laranja? Lembra? Isso, muito bem, vamos lá.
A equipe azul arrecadou 20 quilos. A equipe amarela arrecadou 10. A vermelha, 30. E a laranja, 40. Qual delas arrecadou mais alimentos? Olha aí. Isso. Qual foi a equipe? A equipe laranja. Quantos quilos ela conseguiu arrecadar? 40 quilos. Qual é a diferença de todas as arrecadações de todas as equipes? Qual é a diferença de uma para outra? Vamos voltar àquela continha de ordem crescente? Vamos ordenar a sequência? Ó. 10, 20, 30 e 40, não foi? Qual seria a diferença de uma para outra? Quantos quilos de alimento teria de uma para outra equipe? 10 quilos de alimento. Quer ver? 10 mais 10, 20. 20 mais 10, 30. E 30 mais 10, 40 quilos. A diferença nas arrecadações das equipes foram de 10 quilos de uma para outra. E a segunda tarefa, você lembra qual foi? De arrecadação de agasalhos. Estamos no período frio, não é verdade? E quanto maior a idade, você sabia que a gente sente mais frio? Pois é. Por isso que a escola quer levar os donativos, as doações, para o asilo dos vovôs e das vovós. Isso mesmo, vamos lá. Aqui, cada equipe já retornou com a quantidade de peças de agasalhos. Isso mesmo. E olha só, só por aqui, cada aluno da equipe azul trouxe 5, da equipe amarela, cada aluno trouxe 6, da equipe vermelha, cada aluno trouxe 4 peças, e da equipe laranja, cada aluno trouxe 20 peças. Você conseguiria dizer para mim qual equipe conseguiu a maior quantidade de peças de roupa, de agasalhos? Olhando assim, você conseguiria? Qual estratégia você me ensinaria para chegar nesse resultado? Qual estratégia você usaria? O que que você faria para achar esse resultado? Conta para mim no bate-papo como é que você faria essa continha. Chegaria nesse resultado. Então, cada aluno da equipe azul conseguiu 5 peças de roupa. 5 peças por aluno. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 alunos, cada um com 5 peças de roupa. Na equipe amarela, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 3, 6, 3, tudo com 11, 2, 4, 6, 7, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 4, 6, 7, 10. A segunda tarefa, arrecadação de agasalhos. As equipes voltaram com os seus agasalhos que conseguiram nas doações da comunidade para levar para o Asilo Santana, o abrigo dos velhinhos. A equipe azul, quando retornou,
retornou com 5 peças por aluno. A equipe amarela, cada aluno trouxe 6 peças. A vermelha, cada um trouxe 4. E na laranja, cada aluno trouxe 2 peças de roupa. Olhando assim, lembrando que cada equipe tem 10 participantes, você conseguiria dar um resultado para mim? Como é que você faria essa continha? Como você chegaria nesse resultado? Fala para a Pro aí no bate-papo. Isso, vamos lá? Então, lembrando que cada equipe tem 10 participantes, o que, que a professora fez? Anotou a quantidade. Cada aluno foi chegando, colocando a sua doação e a professora fez como? Anotou a quantidade, 5, mais, vinha o próximo, a Pro, mais 5, o outro aluno, mais 5, desse jeito que a professora anotou. E assim com todas as outras equipes. Oxi. Só para isso, endoidou tudo aqui. Tira tudo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, pronto. A segunda tarefa, arrecadação de agasalhos. Passado o período das crianças arrecadarem, elas retornaram para a escola dessa forma. Cada equipe com seus 10 participantes. A equipe azul, cada aluno trouxe 5 peças. A equipe amarela, cada equipe trouxe 6. Da equipe vermelha, cada aluno trouxe 4 peças. E da equipe laranja, cada aluno trouxe 2 peças de agasalho. Você conseguiria falar para mim qual trouxe a maior quantidade e quem trouxe a menor quantidade de agasalhos só de olhar essas informações que estão na tabela? Como você chegaria nesse resultado? Pois é, a professora continuou fazendo as anotações da gincana da mesma forma, começando pela equipe azul. Foram 10 participantes e eles chegaram cada um com 5 peças de agasalho. O que, que a professora fez nas anotações? Vinha um participante e ela foi anotando 5, próximo participante, mais 5. E ficou assim as anotações, igualzinho como ela fez na arrecadação dos alimentos. Um número por participante. E ela fez isso com a equipe amarela, com a equipe vermelha e com a equipe laranja. Você consegue dar esse resultado para mim? Coloca aí no bate-papo qual é o resultado e como você chegou nesse resultado. Ensina para mim uma estratégia que só você sabe que você costuma usar para chegar num resultado de soma, dessa soma aqui. Mostra para mim aí, coloca aí no bate-papo. Pro, o resultado é esse. E eu consegui fazendo assim, ó, Pro. Coloca aí para... Aí eu leio, tá bom? Eu leio mesmo. Então, aí o que a professora fez? Anotou tudo direitinho. As crianças sentaram e ela foi fazer a soma. Ela foi ver o resultado de cada doação, de cada arrecadação por equipe. A equipe azul, aí ela foi. 5 mais 5 mais 5 até chegar no resultado.
E o resultado foi 50. 5 mais 5, 10. Mais 5, 15. Mais 5, 20. Mais 5, 25. Mais 5, 30. Mais 5, 35. Mais 5, 40. Mais 5, 45. Mais 5, 50. 50 peças de agasalho. E ela fez a mesma coisa com as outras três equipes. Vamos ver o resultado das outras equipes? 60, 40. E a laranja? Quantas peças de agasalho a equipe laranja conseguiu? Vamos ver? 20 peças de agasalho. Aqui você já consegue dizer para mim quem arrecadou mais, quem arrecadou menos? Isso. Se nós fôssemos colocar em uma sequência crescente, qual seria o primeiro número? Lembrando que ordem crescente é do menor para o maior. A gente ia começar de qual número? Isso, 20, depois 40, 50 e 60. Do menor para o maior. Qual equipe teve o melhor desempenho? Lembra da nossa gincana das Paralimpíadas, que a Pró explicou o que significa melhor desempenho? Isso, então, bota aí, ó, a cabecinha para funcionar. Qual equipe teve o melhor desempenho? Foi a equipe amarela, isso mesmo, eles conseguiram 6 peças de roupa por aluno. E qual a equipe teve o menor desempenho? Ó, presta atenção. A Pró não falou pior, a Pró falou um menor desempenho. Vamos lá? Qual foi a equipe? A equipe laranja, que conseguiu 2 peças de roupa por aluno. Quantos agasalhos a equipe azul conseguiu arrecadar? Você lembra? 50 agasalhos. E quantos agasalhos a equipe vermelha arrecadou? Você lembra quantos foram? 40 agasalhos, isso mesmo. Aí, olha só, a hora dos resultados. Equipe azul, amarela, vermelha e laranja. Quando você olha assim, você acha que quem ficou em primeiro lugar? Vamos ver? A equipe azul fez 70 pontos, porque a professora somou o resultado da primeira tarefa com o resultado da segunda tarefa. Na equipe amarela, olha só, gente, 70 pontos também. E na equipe vermelha? Também fez 70 pontos. A equipe laranja, vamos ver quantos pontos a equipe laranja fez? 60. Numa gincana, você já sabe que tem primeiro, segundo, terceiro lugar. Como ficaria nessa situação? E aí, o que, que você me diz? Qual equipe ficou em primeiro lugar? Isso mesmo, 3 equipes tiveram a mesma pontuação. Então, deu um empate entre as 3 primeiras equipes. Empatou a equipe azul, a amarela e a vermelha. Por que que isso aconteceu? Porque eles tiveram o mesmo resultado. Quando existe uma competição, uma gincana, uma corrida, uma disputa, qualquer que seja, onde nós vamos nomear primeiro, segundo, terceiro lugar, nós vamos nomear por posição, o que que acontece? Se empatar, eles vão dividir aquela mesma posição. Foi o que aconteceu com essas 3 equipes. Elas ficaram em primeiro lugar, porque a quantidade de pontos, o resultado, foi igual. Qual equipe ficou em segundo lugar? A equipe laranja. A equipe laranja fez 10 pontos a menos do que as outras 3 equipes. Se a equipe
equipe laranja tivesse conseguido fazer 70 pontos, como ficaria? As quatro equipes em primeiro lugar, isso mesmo. Aí vamos para mais uma rodada de perguntas, olha só. Vamos ver a ordem de classificação das equipes? Como foi que ficou? Você já viu que teve um empate entre três equipes. Então, quem ficou em primeiro lugar? A equipe azul, a amarela e a vermelha. Quem ficou em segundo lugar? A equipe laranja. Você lembra como é que chamamos esses números que tem um zerinho do lado? A prof falou desde o começo da gincana. Primeira tarefa, segunda tarefa e agora nós falamos primeiro e segundo lugar. Todos esses números têm o zerinho do lado. Esses números nós chamamos de quê? Nós chamamos eles como? Eles são chamados de números ordinais, porque eles colocam em ordem as coisas. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, nós usamos para marcar as posições com relação a um ponto de chegada. Quando é uma corrida de moto, bicicleta, de carro, o que ultrapassa a linha de chegada, antes de todos, fica em primeiro. E depois dele, primeiro, né? Segundo, terceiro, quarto, até chegar no último colocado. Os números ordinais passam para a gente essa ideia de ordem, de posição. E olha só, nós vamos recordar a escrita dos números ordinais. Nós só vimos até agora, nessa aula, o primeiro e o segundo. Mas numa aula, lá atrás, nós estudamos a escrita desses números e nós vamos recordar como nós falamos e como nós escrevemos esses números. Vamos lá? Ali você já sabe, não é verdade? Primeiro e depois segundo, terceiro, quarto, quinto. Se o número não tiver esse zerinho, são os números cardinais, o que nós usamos para as outras coisas. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 100. Esses números são os números cardinais. Mas esses aqui, eles indicam a ordem. Eles vão ter uma leitura diferente. Nós vamos ler e escrevê-los de outra forma. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto. E agora, depois do quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono e décimo. Depois do décimo, nós contamos assim. Décimo primeiro, décimo segundo, décimo terceiro, décimo quarto, décimo quinto, até chegar no número 19. E o 19 nós falamos décimo nono. Nós vamos utilizar do mesmo jeito que nós escrevemos aqui. E nós vamos aumentando os números. O número 20 nós chamamos de vigésimo. E aí vai vigésimo primeiro, vigésimo segundo, até chegar no 29, que é o vigésimo nono. Recordou? Isso mesmo. Aí, ainda sobre a gincana, o vizinho da escola achou a gincana muito legal e doou R$70 para comprarem mais alimentos. Olha que bacana! Como você representaria usando cédulas ou as moedas que são as representações do nosso dinheiro? Como é que você representaria R$70? Nós temos as moedas de 5 centavos, 10 centavos, 25 centavos, 50 centavos e 1 real. E as cédulas nós temos 2 reais, 5 reais,
20, 10, 50, 100 e a mais nova, R$200. Não é verdade? Isso mesmo. Como você representaria para mim, usando aquele dinheirinho de papel, aquele de brincadeira, como é que você representaria para mim ou para você, para a gente brincar de dinheirinho? Olha só, R$70 representado com uma nota de 50 e uma de 20. Porque 50 mais 20 é igual a 70. Ó, 50, 60, 70. R$70. Tem alguma outra forma da gente representar essa quantia com as cédulas? Vamos ver se tem? Olha, 20 mais 20, 40. Tá faltando quanto ainda? Ó, 40, 50, 60, 70. R$70. E nós podemos representar de várias outras formas. Poderíamos usar as cédulas de R$5, de R$2. Não é verdade? Utilizar as moedas. Nós podemos representar qualquer quantia em relação ao nosso dinheiro com vários tipos de cédulas e de moedas. Então, um beijinho para você e até a nossa próxima aula.